Mas ela tava com blusa roxa, então super suave, sabe? E o One Direction, ele vai fazer um filme sobre a vida de todos os garotos. Tipo, vai ser bem interessante, mas meio poder de Justin. E a Demi, ela tá começando a andar com um dos garotos do One Direction. Tipo, é meio estranho, eu acho que eles estão tendo um caso, coisa do tipo. Calma aí, gente. Alô? Oi, onde você tá? Tá, já tô indo. Calma aí, gente, já volto, tá? Falando em
isso daqui é tipo um diário dela e eu preciso ler. Não tem ninguém aqui em casa mesmo. Não sobre a nossa escola. Mas peraí, você deixou seu programa online? É. Nossa, eu não acredito que aquela pirralha entrou no quarto. O vídeo que a mamãe fez. Calma! Tu vai sai da minha frente! Tu vai ficar maldita! Maldita! Tu vai ver! Ai meu Deus, até quando eu vou ter que aguentar isso? Nossa, mas o que que é isso? Nossa, meu pai tem uma barba que... Olha, se fosse branca, ele poderia fazer um painel, assim, de boas. Aliás, é mais ou menos igual essa. Essa garota, show de bola, velho. Toca aí na internet. Mari Show Web TV. Ai, meu, gente, viu? Como é que é isso? So have a drink, let's talk it over. So many
tirar o sapato primeiro. Meu, você precisa entrar no site agora. Tem uma menina fazendo umas coisas muito nada a ver. Muito largo. Sério, amiga? Eu vou acessar agora o site. Tá bom. Tchau. Beijo. Cara, o que você tá fazendo aí? Não, é. Coloca no site aí, mais TV show. É, mano, a menina tá fazendo um monte de coisa da hora, velho. Mal nada a ver. É, você vai indo pra caramba. Coloca lá. Oi, cara, sou eu. É o seguinte. Você precisa acessar o site e ver o vídeo daquela garota. Ela simplesmente não faz nada com nada. Ela faz uns negócios que não tem nada a ver. Mas o pessoal tá acessando. Aquilo vende, cara. Vamos encher aquilo de propaganda. Vamos contratar essa garota. Vamos fazer vários vídeos. Sim, ela pode ter, de repente, até um programa só dela. Continuem dormindo. Entenderam?